Peguei pelo menos algumas coisas encantadas. O último vídeo de Skywars que eu gravei não foi muito bom, não gostei também, porque foi muito ruim. Mas agora estamos aí de novo, novamente. Tá. Tem um machadinho de madeira encantado, que não fala ali que tá encantado, mas é. Peguei algumas madeiras, ó. Encantado ele vai até mais rápido. Pegar alguma madeira para poder ultrapassar para o outro lado, galera. Espero que ninguém dê um surprise motherfucker em mim, porque eu não pretendo levar esse susto agora. Tão cedo assim que eu mais comecei a jogar. Tá, vou esperar se alguém vem pra cá. Tá, eu acho que ninguém vai vir pra cá. Galera, esse servidor é muito trollador, porque esses dias eu tava jogando aqui. E aí esse servidor me trollou, por quê? Porque eu tinha uma madeira no chão, fui pegar. E no que eu peguei essa madeira, eu caí, tá ligado? Eu tava mais ou menos igual aquela que tava aqui. Que era tipo falso, entendeu? Só pra assustar você. E acabou que me assustou direitinho. Né, galera? Não sei o que é isso aqui, deve ser enfeite. Bom, galera, eu vou tentar ir pro meio ali. E eu vou ir. E é isso aí, galera. Então vamos pra lá. Tenho maior medo de... Aí, ó. De acontecer isso que eu ia falar. Eu esqueci que tem várias pessoas que tem arco, galera. E aí, o cara me matou. Não quer que ninguém vá pro meio. Ô, galera, eu vou entrar na outra partida aqui. Hora que entrar, ó. Começou o lag de novo. Hora que entrar, eu volto. Então, vou dar um backpage e já volto. Ô, galera, eu voltei aqui e entrei numa partida aqui. Né? E... essa daqui é uma pista, já vai ser nesta aqui que eu vou jogar Skywars. E galera, eu tive que mexer algumas coisas ali, que eram as partículas que eu esqueci de aumentar, galera, colocar todas, por isso que tava dando muito lag. E agora já se normalizou, galera, eu vou esperar. Faltam 20 e poucos segundos para iniciar e eu vou esperar, galera. Aqui são os kits, caso você entre aí para jogar nesse servidor, que é o mcskycraft.com.br. Eu vou estar deixando o IP desse servidor na descrição para você entrar, galera. Bom, se você entrar aqui, você vê esse baú aqui quando você vai jogar Skywars. Esse aqui são os kits. Tem alguns aí que são bem baratos. Ó, abaixaram o preço que eu não tava conseguindo comprar também. Abaixaram o preço. E começou, vai começar a batalha. E batalha, eu digo. Partida, galera, vamos lá. Pegar aqui, no outro baú tinha mais coisas mais interessantes. Mas já que veio isso, tá bom, não vou reclamar. Bom, galera, eu tô aqui já do lado de um cara. Não sei se ele vai querer vir pra cá, porque se ele vir se engraçar pra cá, ele vai ser feio, eu vou acabar com a raça dele, né? Bom, vou pegar esse baú, só pra pegar mesmo. Tá, eu acho que ele não vai querer vir pra cá agora. Mas eu vou fazer a mesma coisa que ele está fazendo, claro, tomando cuidado para não cair, porque eu não quero morrer como um idiota. Então, galera, eu vou pegar aqui algumas coisas, dar um lag aqui, não consegui quebrar. Mas eu espero que aquele cara não venha para cá, porque senão ele está virado.
O galera, parece que um cara invadiu. Ah, não, não invadiu não. Achei que tinha invadido ali. Daqui parece que aquele cara invadiu. Achei que já estava tretando os dois. E pra acontecer isso, eu ia ficar muito feliz. Eu ia convidar o meu vizinho aqui de casa, mas não sei se ele está em casa agora. Ia convidar ele para nós fazer um timinho aqui. Que ele joga Minecraft também. Também é inscrito do canal. Claro, ele me zoa muito porque o canal está pequeno, mas eu sei que ele vai crescer. E eu esqueci de pedir, se você já está gostando desse vídeo, se é que você está assistindo até aqui, dê seu like aí para ajudar o canal. E se inscreva-se. Bom, aí ó. É bom ficar de olho nesse cara porque ele pode vir. Eu vou fingir que eu não estou vendo nada porque ele pode querer vir novamente. Eu achei, eu sabia que esse cara estava fazendo duplinha. E aí, enquanto um atacava, o outro veio pra cima de mim pra me estuprar. Bom, galera, ó, eles estão fazendo duplinha, não sei se é bem. Mas eu vou tentar caçar alguém pra jogar comigo no próximo vídeo, galera. Vou entrar aqui na próxima batalha, ainda tá lagado, eu achei que era as partículas, mas tá um pouquinho lagado. Vou entrar na próxima partida, quando eu entrar eu volto. É isso, vamos lá, tchau e fui, até a próxima. Bom, galera, entrei aqui numa ilha aqui muito louca, galera. E aí eu vou esperar iniciar, volta 20 e poucos segundos também, galera. A hora que iniciar eu volto, galera, então já volto. Bom, galera, vai iniciar a partida aqui, que é bem legal dos cogumelos, galera. Vai iniciar em alguns segundos. Bora lá, galera, eu pretendo não morrer tão rápido assim. Pretendo que ninguém faça duplinha aqui. Infelizmente o baú está lá embaixo, que é para ferrar com a sua vida, que eu não achei ele até agora, galera. Não sei onde que esse baú está, porque eu não vi ele até agora, tá ligado? Deve estar dentro do cogumelo, como eu disse, está dentro do cogumelo. Eu sabia que estava dentro do cogumelo desde o princípio. Peguei um peitoral muito bom. Lava. Olha, ó, me combou. Filho da mãe. Tem alguém aqui. Quem que é? É uma mulher. Não vou morrer pra ela. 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 Vou matar ela com cogumelo, galera. Vou matar ela com cogumelo. Vou matar ela com cogumelo. Matar ela. Não matei ela com cogumelo. Bom, parece que ela me matou. Eu tenho leve brasileiramento. Vou entrar na próxima batalha. E quando eu entrar, eu volto, galera. Então, já volto. Bom, galera, entrei numa batalha aqui que tem 1 minuto pra começar. Eu vou esperar começar. E quando começar, eu volto, galera. Falta 1 minuto. E até lá, então, já volto. Bom, galera, começou aqui. Eu aumentei a campo de visão pra poder enxergar melhor. E vai começar em alguns segundos. É só olhar embaixo de XP, galera. Bora lá, eu pretendo não morrer de novamente. Espero que ninguém já venha me atacando. Eu já estou com medo daquele cara ali, porque ele está bem ali do meu lado. Tem que pegar isso aqui o máximo rápido possível e tentar me equipar, galera. Eu não peguei peitoral, não sei onde está e vou caçar daqui a pouco. Deve estar por aqui por cima. Se estiver aqui em cima, eu já vou pegar. Não tem nada aqui em cima, pelo menos é o que eu estou percebendo. Vou ficar aqui em cima para me equipar, porque alguém pode aparecer. Bom, peguei pão, pelo menos já é uma coisa boa. Peguei um arco, já também é uma coisa boa. Opa, achei que alguém tinha me matado, mas é porque eu levei tombo. Bom, eu vou pegar aqui com o arco mesmo, vou pegar essa madeira de cacau. Porque é pelo menos o que eu estou entendendo, que é uma madeira bem diferenciada. Eu vou pegar para poder transformar isso aqui. Tá, olha lá, já combou, o cara já matou o cara, sinal que ele é bom. Parece que ele também fez a mesma coisa que eu, só pegou a bota aí. Tá, só pegou a bota e o sapato. Eu estou vendo ele, eu espero que ele não venha para cá, porque eu não quero que ele me mate. Bom, bora lá, bora lá, bora lá. Peguei aqui algumas coisas. Se ele querer vir para cá, eu vou derrubar. Errei, só tenho uma flecha. Já vou ficar aqui na mão. E eu vou colocar um negócio aqui, porque eu sei que ele vai vir pra cá. Aí, ele me matou, eu coloquei o negócio, não adiantou nada. Agora ele está na minha ilha. E um vezemente, eu coloquei lava, não resolveu, achei que ele ia morrer. Ele por hora aqui, eu não vi, galera. Bom, eu vou entrar na próxima partida. Quando eu entrar, eu volto, então até a próxima. Agora entrei numa partida que eu vou esperar iniciar, tem alguns segundos, se eu não me engano, porque eu ainda não estou vendo ali o negócio de contar.
Parece que isso aqui é mais ou menos um Nether. Um negócio do Nether. Vou esperar ele iniciar e quando iniciar eu volto, galera. Então os caras se queimando aqui, eu não sei por quê. Eu também estou me queimando porque isso é uma coisa burra. Eu não sei onde está mostrando o tempo, porque não está mostrando no canto. Igual sempre é. Mas eu vou esperar iniciar. Iniciou sem um tempo, nem precisei pausar. Então vamos lá. Vou esperar quebrar aqui o vidro. O galera começou, espero que ninguém caia na minha ilha, ninguém me mate. Parece que eles colocaram um baú num lugar bem mais difícil para as pessoas não conseguirem pegar. Bom, parece que eu vou ter que escalar um pouco para pegar o baú. Eu não sei onde está porque eu vi quando eu estava caindo, só que eu não sei onde está. Ah, tá aqui, ó. Vou pegar isso daqui, espero que ninguém apareça tentando me matar. Bom, o cara vai me matar. Me matou, eu sou muito ruim em Skywars. Não ligue, eu sei que eu sou muito bosta. Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixe seu like aí no vídeo pra ajudar na divulgação. Vou voltar lá pro Lube, galera. Voltei pro Lube aqui pra poder finalizar o vídeo. Bom, galera, se você gostou desse vídeo de Skywars a 60 FPS. Pra ter mais vídeos a 60 fps, deixa seu like aí. Se inscreva aí, deixa seu like nesse vídeo se você gostou. Me vê sugestões de vídeos no comentário, se é que você está assistindo até agora. Então é isso. Então é isso, até o próximo vídeo. Inscreva aí no canal. Não sei o que eu estou fazendo, mas se você gostar.